Há muitas pessoas que ainda não entendem o dom de profecia. E esse texto é o tempo inteiro profecia, profecia, profecia. Não foi um discípulo que falou, Paulo, não vai não. É a igreja, é a comunidade. Não sei se um, dois, três, quatro, cinco, mas diz o texto que eles, uma grande parte, ou todos os discípulos ali em Tiro, eles estão tão conectados com o Espírito Santo de Deus, que eles percebem que se Paulo for a Jerusalém, ele vai passar por situações terríveis. Às vezes, temos pessoas que falam coisas legais, ensinam a Bíblia, mas eles se metem em cada furada. Eles se encantam com pessoas erradas, eles acreditam em quem não devem, eles namoram gente ruim, eles acreditam em fofoca sem fundamento, eles fazem sociedade empresarial com pessoas desonestas que os roubam depois. Eles se metem em acordos desnecessários. Sabe por quê? É porque não tem sensibilidade espiritual. Eles estão tomando ações na vida sentimental, financeira, profissional, sem ouvir o Espírito de Deus. Eles fazem e depois dizem, Deus abençoou o que eu decidi. E não é assim que a banda toca para quem tem o Espírito de Deus dentro de si. Na verdade, quando ele falou que ia falar comigo, eu falei, meu irmão, eu estou cheio de gente falando aqui agora. Você pode falar aqui com o pastor, um dos pastores da equipe? Humildemente. O profeta tem que ser humilde. Aí ele foi e falou ali com o pastor da nossa equipe. Daqui a pouco o pastor da nossa equipe veio com o olho arregalado e falou assim, acho melhor você falar com ele. Aí nós fomos para perto daquela porta lá, ó. Chegou ali e ele me falou, pastor, o que Deus está me incomodando é isso, isso. Meu irmão, eu tinha falado para minha mulher o que Deus tinha me falado. Ele usou as mesmas palavras. O que eu senti, o profeta confirmou. Ou você ouve e a confirmação. Agora, viver da boca dos outros é preguiça espiritual de não ouvir da boca de Deus. Você precisa ouvir a voz de Deus. Você precisa de intimidade com Deus. O caráter profético está sobre a igreja. Deus usa a tua boca, mas você tem que estar sintonizado com o céu.